Fabio Paim was meant to become the best footballer in the world and is the only player Cristiano Ronaldo has said publicly is better than him. I've come here to Villa Moura to visit Fabio and find out what went wrong. Here he is, Paim. He's got a trick or two, we're led to believe. It's his delivery, like it's stopped, that manages to pick this one up inside the area, and a real opportunity! Well, you have to say Paim's had a big part to play in this second goal for Chelsea, hasn't he? Good little bit of tight skill to get him away from the defender. Decent ball in. Infelizmente, para mim, nasci com mais talento. Por isso, creio que era muito, mas muito bom. E até hoje, muita gente fala que até hoje não apareceu ninguém na formação como eu. Minha mãe dizia-me assim: Fábio, se eu achava que eu era bonito. Eu disse: sim, mãe, eu acho sim, porque tem 100 pessoas na rua que dizem que eu sou lindo. E ela disse: Fábio, mas não, tu és muito feio, tu não és bonito. E eu disse: mãe, então está bem, peço desculpa, eu vou para o pé das pessoas, porque tem 100, tu és uma, eu acho que sou lindo. É para ver, mas quem tinha razão era a minha mãe, era muita ilusão. Hello, my friend. Hey, Fabio, how are you? Good, good. So you? Good to see you. So good to see you. Thank it's you. So nice. Where are we going? Take you Villa Moura to lunch. Let's go. Agora vamos comer. Vamos comer, depois vamos cortar o cabelo. Vou-me arranjar. Vieram passar o dia comigo, né? Thank you. And which town do you live in? Sim, eu estou a viver em Tavira. É 10, 15 minutos de carro. É perto daqui. Okay. And growing up, did you have siblings? What was family like at home? Foi o meu crescimento não foi muito fácil, né? Não foi muito fácil. Mas foi uma infância bonita, tive uma infância bonita, com as dificuldades, mesmo com as dificuldades que a gente passava. A minha mãe sempre me fez tudo, que é para a gente ter o básico, né? Nunca nos faltou nada, sempre tivemos o básico, mas eu principalmente tive sorte, porque depois fui sorte, né, em termos profissionais, né, porque na minha casa. E pronto, depois eu fui cedo para o Sporting, a fazer 8 anos e fiquei lá muito tempo, né? Fiquei lá até a maior idade. Sim, nós somos 5, né? Somos 5, 5 irmãos, somos 5, 5 irmãos e todos nos damos muito bem, sempre vivemos todos juntos e é uma relação espetacular. Relação saudável. Eu comecei a ganhar dinheiro muito cedo, com 12 anos já tinha um salário, né? Diz, pode dizer. Your mother, what work did she do when you were young? E desde muito novo que ajuda a família, né? E a minha mãe sempre teve o mesmo trabalho, que é doméstica. E pronto, e depois sempre fui eu, né? Sempre tive uma coisa muito grande em casa, né? Sempre fui das pessoas com o maior salário ali dentro, né? Por isso era o que ajudava, né? O que tratava das coisas todas. Do you have a relationship with your father at all? Não, mínima. So, Fabio, tell me, where are we? Eu já vivi em Londres. Eu estive em Londres e eu procurava muito sítios assim como este, porque estamos no Alchama, um restaurante de carnes muito boas. E o sítio é bom, o ambiente é bom. E como vocês vieram fazer esta visita, também queríamos trazer um sítio agradável. And I saw you mentioned that your son's now playing for Sporting. How does that feel for you, seeing your son at Sporting now? Sim, para mim é bom, para mim é muito bom, é um orgulho muito grande, ainda mais no clube que eu gosto, no clube que eu amo. Mas o mais importante, eu digo sempre ao meu filho, o mais importante é a escola, né?
a escola e ele ser feliz. E ele ser feliz em fazer aquilo que ele gosta. Porque não tem nenhuma pressão, não tem nenhuma pressão, porque o importante é ele ser feliz e gostar de jogar futebol. O resto, a gente está aqui para o ajudar, sem pressão nenhuma. O importante é que ele seja feliz. Isso para mim é o mais importante. So, was that similar when you joined the Sporting Academy when you were 8, is that right? Não, porque eu fui um caso com toda a humildade, um caso à parte, porque nem todos os miúdos conseguem ir com essa idade. Eu fui um caso assim, e, que ninguém, nunca aconteceu isso no Sport. E pronto, mas o meu filho, quando tiver aquela idade, acho que vai conseguir. Wow, you think he can be as good as you were at that age? Eu vou voltar a dizer com toda a humildade, mas estamos aqui para ser corretos. Eu podia que ele fosse metade. Se ele for metade, acho que a família... Yeah. Acho que não tenho a certeza que a família vamos ficar satisfeitos já com os resultados. How much money were you earning? Were you earning a lot of money when you were young? How much did you get? 13, 14 anos ganhava 9 mil euros, mais 150 de prémios. 150 mil todos os anos de prémio, e por mês ganhava 9 mil euros. Eu chegava a casa, a minha mãe dizia-me assim: Fábio, se achava que eu era bonito. A minha mãe dizia para mim: Fábio, tu achas que és bonito? Eu disse: sim, mãe, eu acho sim, porque tem 100 pessoas na rua que dizem que eu sou lindo. E ela disse: Fábio, mas não, tu és muito feio, tu não és bonito. E eu disse: mãe, então está bem, peço desculpa, eu vou para o pé da senhora, porque tem 100, tu és uma. Eu acho que sou lindo, é para ver, mas quem tinha razão era a minha mãe. Era muita ilusão, tinha muita ilusão. Tell me, how good at football were you when you were a teenager and in the Sporting Academy? Pelo menos o que eu ouço e o que eu vejo, e eu já não estou há muito tempo no futebol profissional de alto nível, é inexplicável. Não apareceram até agora com aquelas qualidades que eu tinha. Não, é muito difícil. E eu estou a falar com humildade, não estou a falar sem ser humilde ou com alguma coisa, não. Era um dos melhores jogadores que apareceu até hoje, na formação. Ao mesmo melhor. Como o Ronaldinho, só que em pequenino. Era igual ao Ronaldinho, só que em pequeno. You were in the Sporting Academy and a couple of years older was Cristiano Ronaldo. What are your memories of him? Yeah, bons tempos. Já levávamos o futebol a sério, mas a gente convivia juntos, né? Convivíamos juntos na academia. O Cristiano sempre foi um rapaz trabalhador, como é agora, que já não precisa do futebol, né? Já ganha tudo o que tinha para ganhar. Mas ele sempre foi assim, sempre foi focado e sempre foi muito trabalhador. E ele sempre foi assim. As memórias que eu tenho dele é sempre a trabalhar, sempre no máximo, sempre disposto a fazer mais. What did you get up to? Any funny stories? Não tenho uma história que a gente vivia no estádio José Alvalade, que era o antigo estádio do Sporting. E a gente ia buscar o McDonald's. Íamos buscar hambúrgueres que o McDonald's deixava lá, que já não podiam ser vendidos, a gente ia lá buscar. Por exemplo, é uma história, né? Were you allowed to do that? Did Sporting know you were doing that? Sim, porque no estádio antigo não é como agora, não era como na academia. A gente podia sair e entrar. When he signed for Manchester United, he said, you are better. Was that true? Were you better? Did he know that you were better than him? Eu não posso dizer que era melhor, né? Cada um com as suas características. Mas na altura eu estava num nível muito, muito bom. Como eu estou a dizer, vinha já desde da base com muita qualidade. Tinha um talento se calhar superior em termos técnicos, um talento superior. Mas ele tinha outras coisas que como se vê, foram mais importantes do que o próprio talento. Por isso... Acho que não posso dizer que era melhor. Do you think, technically, as you say, you would have been the best in the world? Sim, sem dúvida. So why did you not become the best player in the world in terms of the level that Cristiano Ronaldo, Lionel Messi,
those kind of players? Porque não, em primeiro lugar, porque não trabalhei. Não trabalhei o que eles trabalharam. Não tive a humildade que eles tiveram. Mas também derivado aquilo que eu passei, porque eu comecei a receber dinheiro muito primeiro do que eles, comecei a ter fama muito primeiro do que eles, e pronto, e daí foi o que eu disse, eu não merecia, não merecia estar onde eles estão, porque eles passaram por muita coisa, esforçaram-se muito, trabalharam muito, por isso eu não era merecedor de estar onde eles estão. So do you think you could have won Ballon d'Ors, Champions Leagues, World Cup, maybe for Portugal? Sim. Tanto que o Cristiano está a fazer isso. Por isso, se eu tinha o mesmo talento ou mais, acho que seria possível. Do you regret how things turned out for your career, when you see how he did? Para ser sincero, arrependo-me um pouco de algumas escolhas que fiz. Claro, hoje já tenho uma idade diferente, tenho um pensamento diferente, não quer dizer que eu não erre, eu continuo a errar. Mas eu conhecendo como eu me conheço, eu não poderia estar no lugar dele. So what were some of the decisions that you made that you do regret? Deveria ter esperado pela minha vez de brilhar, né? Não querer antecipar as coisas. Ser mais humilde. E respeitar mais o que os meus treinadores e o que as pessoas de fora ligadas aos clubes me diziam. So you had the cars, you had the money. Were you partying? Did you kind of get into drinking alcohol as well? Like, what was that kind of lifestyle like? Sim. Não, depois comecei a beber já tarde. Comecei a beber com 18 ou 9 anos, que eu comecei a ir às festas. E depois tornou-se uma rotina. Comecei a ir a mais festas, comecei a conhecer outro tipo de mundo. And you were still playing football at this time? Was that when you went to Chelsea as well? Sim, sempre joguei. Mas nunca me... Eu jogava, sempre fazia as minhas coisas fora do campo. Mas dentro do campo eu era sempre dos melhores. Era sempre dos melhores, ganhava... Fazia golos, tinha bons desempenhos. Mas depois fora do campo eu fazia muita coisa errada. And in that moment, when you were living that lifestyle with the cars and the money and the partying, would you say you were happy during that time? Naquela altura, era feliz à minha maneira naquela altura, porque eu não sabia o que era ser feliz ou o que não era ser feliz. Eu vivia a vida que vivia, não sabia, porque agora eu sei o que é ser feliz e o que é não ser feliz. Mas naquela altura eu era jovem e estava a conhecer coisas novas e com dinheiro e com fama. Por isso, não consigo desligar ser feliz. Porque eu agora consigo ser feliz sem mais. Mas consigo ser mais feliz do que quando tinha. Por isso, é difícil responder. So when did you officially retire and when did you, in your head, retire and stop? Quando vim do Chelsea. Quando regressei do Chelsea para o Sporting outra vez, que fui para o Massamá. And how old were you then? 22. Wow. And you still had all that talent, obviously, you were still... Cabeça, não... O corpo estava, mas a cabeça não respondia. E depois era muito difícil, porque era muito famoso aqui em Portugal, muito famoso. E cobravam muito, não me ajudavam. Queriam que eu fizesse tudo. E não me ajudavam, entende? E eu também estava com a cabeça nisso aí. I want to ask about the arrest and the prison. What happened? What happened in that time? Nunca pensei em passar por essa situação. Mas, no entanto, foi uma fase onde aprendi muito. E foi uma fase que deu para tirar coisas boas. Por isso não foi fácil, foi muito complicado, mas penso que foi bom para mim. What were you arrested for and how long were you in the prison for? Fui preso por tráfico de drogas, e tive um ano detido em preventiva. And what was that year like for you?
Foi um ano muito difícil, tanto para mim como para a minha família. Mas foi um ano de aprendizagem. Foi um ano que deu para crescer. What do you think you learned? Porque vi que as coisas fáceis não são boas. E deu para entender que há coisas que não são para mim. Por isso, a gente tem que ser humildes, ver que a vida que eu tinha já não posso ter, e é trabalhar e ser uma pessoa, como é que eu vou dizer? Ser uma pessoa digna, trabalhar normal, trabalhar digno. And did you watch any of Cristiano Ronaldo's matches when you were in prison? Sim, eu na cadeia onde eu estava preso, a cadeia, eu consigo ver o campo de treino da seleção Portugal. Dá para ver, eu conseguia ver os treinos da seleção. So not even on telly, you could see them. Assim, quando eles iam para o estágio, eles treinavam a prisão onde eu estava, fica ao lado do centro de treino da seleção. Did you think that I should be out there training with Cristiano and the others? Não pensava, porque eu sabia que se eu estava metido naquilo, foi culpa minha. Eu nunca pensei que o Cristiano está ali, eu estou aqui. Não penso nisso. Fabio's story is truly fascinating. From being tipped to exceed Cristiano Ronaldo by the man himself, to watching his old friend training with the Portugal national team through the window of his prison. But what I really wanted to find out was just how much of a toll the fame and the money of football at such a young age took on Fabio and his family. I did it the best way. I was sincere. I was correct. They didn't know what I was doing. They didn't know. They didn't know what was going on, because I was always a rapaz de andar, de ir me desrascando à minha maneira, mas lidei da melhor maneira, porque eu é que cometi o erro. A única coisa que eu podia foi que tivessem do meu lado, que me fossem ver, que me dessem aquele apoio. Foi a única coisa. De resto, tinha que aguentar aquilo que eu fiz, não é? It's very, yeah, it takes a man of integrity to do that and to to be able to come out the other side and appreciate mistakes were made, but actually you've learned from them. Sim, era a única coisa que eu podia pedir, porque eu tive a oportunidade de mudar a vida deles, né? Eu tive a oportunidade de mudar a vida deles. E fiz durante um tempo, mas eu poderia ter feito para sempre. E pronto, a única coisa que eu poderia pedir era estarem perto de mim, só me desse esse carinho, esse suporte, porque o resto eu teria que aguentar, porque eu é que me meti nessa situação. Porque a minha mãe nunca me ensinou assim, a minha mãe sempre foi trabalhadora, e eu é que fui por esse caminho. Mais uma vez, foi mais um erro grande meu, e pronto, é por isso que agora estou a tentar mudar essa história. Do you sometimes get emotional thinking about it? Sim, que isso é família, é o mais importante. E peço desculpa, porque não é para ninguém ter pena, porque eu não preciso disso, mas é difícil falar. Não é o dinheiro, não é nada disso, que eu não quero saber disso. Isso não me deixa triste, mas a minha família sim. Porque é difícil. A minha mãe sempre falou comigo, a minha mãe sempre foi o meu maior apoio. Mas ela nunca me julgou, sempre esteve do meu lado. Por isso é que eu estou a dizer que me custa, que ela não merecia, eu acho que ela já merecia estar sossegada, entende? Tranquila, sem problemas e estar. E eu sinto-me culpado disso, e isso sim, eu sinto-me culpado. É nisso, é por isso que me dói um pouco falar sobre isso. Fabio also took me to his second home, the barber's. He gets his hair and beard trimmed at least once a week, but this is a place he can simply be himself,
laughing and joking with friends. Aquele onde eu venho feio e fico bonito. Ele consegue me fazer sorrir mais do que o meu dentista. Do you see this place as community, as your friends now? Sim, a minha família. Eu passo mais tempo aqui do que em casa. So what are we getting done, Fabio? What's the barber doing for you today? Ele já sabe. Eu não preciso falar com ele. Ele já sabe. Diz que eu não preciso falar com o Gabi, que ele já sabe. And how important is your hair for you? You take a lot of pride in it? Não, não é isso. É uma questão de ficar bem comigo próprio. Eu não sou assim tão bonito, assim, mas é pico. Eu sinto-me, eu próprio sinto. Did that start when you were playing football or when you were a kid? Quando fiquei sem dinheiro. Rabi, fiquei comigo, queria-me lá arranjar, queria saber. Having spent the day with Fabio and hearing his story, there was just one last but very important question to ask. So you've obviously played with Cristiano, you've watched him become World Player of the Year, Ballon d'Or winner, win the Euros, but then Messi won the World Cup. So the big question, Fabio, is Cristiano Ronaldo or Lionel Messi? No, calma. O problema é que eu não posso dar a minha opinião porque eu estou na casa de outra pessoa e a outra pessoa, o dono do condo, deixa falar do Cristiano aqui dentro. But for you, Fabio, no. What do you think? Do you want to play with him again? Do you want to play football with him just one more time with Cristiano now? Não, para ser sincero, não. Eu tenho medo de entrar em campo. Não quero me aleijar. Vou entrar em campo, vou me aleijar sozinho. Não posso jogar mais, não quero jogar mais a bola. Que é que achas? Wonderful. Wonderful. E diz que agora a minha arrogância subiu um bocadinho. Oh, Gabi, vou-te dar 20, mas depois dás-me o troco, já? Só para dar. Não fiz, acho que eu não disse nada. Não, fica assim, cara, fica assim. Depois dás-me o troco.